A outra pergunta que eu faço é: o seu partido e outros quadros firmaram um documento de caminharem juntos nas eleições do governo do Estado deste ano. Não vou citar também o nome dos outros 4 partidos, que é de conhecimento, porque toda a mídia do Estado tem publicado isso. Eu gostaria apenas de perguntar a você o seguinte: o jornal A Tribuna de ontem publicou que você é o nome do PDT para ser o vice-governador em qualquer uma das 2 chapas. Se for com o Ricardo, se for com o Renato, tem que ser discutido, porque a vaga já está, entre aspas, fechada com o PT. Se for com o Luiz Paulo, está em aberto. No Jornal Gazeta de hoje publica que na quinta-feira o grupo desses 5 partidos deve fechar com o Luiz Paulo. A pergunta que eu te faço é a seguinte: o seu partido, o PDT, já fechou a nível interno de partido, que você é o nome para ser o vice-governador indicado pelo PDT, seja com o Luiz Paulo ou seja com o Ricardo, com o Renato Casagrande? Eu não tenho consenso nem que o povo de São Francisco de ser candidato a governador, nem eu vou querer do PDT. Isso foi discutido no PDT e vai ser discutido na hora que o PDT se convencer o seguinte: se vai indicar candidato a vice em alguma chapa, ou se vai ter candidato próprio. O PDT está com o propósito de conversar com os 2 e ouvir dos 2 qual é a forma que o PDT pode participar da campanha e se eles encampam algumas ideias do PDT para colocar no plano de governo deles. E a questão de vice não é nem a questão fundamental que o PDT vai cobrar dos 2, vai cobrar a participação política dos desenvolvimentos sociais do Estado, principalmente na área de segurança, saúde e educação. Resolvido isso, quem tem interesse, e aí eu vou falar isso aqui sem falsa modéstia, como pedetista, quem tem interesse que o PDT seja vice é o PSDB e o PSD. Por quê? Por causa do capital político do PDT. O PDT tem o prefeito melhor avaliado do Estado, é da Serra do PDT. O PDT tem uma aliança importantíssima, de valiosíssima do Estado, que é com o senador Magno Malta, e eles têm parcerias de 2 em primeiro lugar. Então, o PDT não leva só o Vidigal, que é o prefeito mais bem avaliado do Estado, mas leva também junto, porque eles têm esse acordo de ir para o mesmo lugar, o senador mais bem avaliado do Estado. Então, essa é a força do PDT, e além de ter 2 deputados federais e 5 estaduais. Então, o PDT tem um capital político e ele não precisa pedir vice a ninguém. Quem está querendo botar o PDT na vice são os 2 candidatos, porque eles sabem que os candidatos, que o PDT, se for para a aliança junto com o PR, garante a eleição dos 2. O PDT e o PR, é lógico, sem menosprezar o PP, o PSC e o outro partido, o PT, o PDT e o PR, ela não tem como pedir segredo, isso que eu estou falando para jornalista aqui. Mas para onde for o PDT e o PR, é que faz o governador. Tanto com o PSDB como com o PSD. Então, ele tem que correr atrás. O PDT quer discutir, junto com o PR, como é que vai ser o projeto, a proposta política de um dos 2 apresentadores agora. O Ricardo era candidato e tinha adotado o programa político do governador Paulo, que é a Agenda 2025, que define ali toda a linha política. Mas nem o PSDB e nem o PSD ainda fizeram essa apresentação pública do que eles pretendem fazer se forem eleitos. Então o PDT está discutindo isso. O PDT está tipo aquela noiva, assim, tipo Juliana Paz, no altar, esperando com quem vai casar. Então, é uma posição boa do partido, e o partido não está concentrado só nessa questão do vice. E por não estar só concentrado nisso, não está discutindo internamente. Agora, eu posso matar a sua curiosidade. O PDT tem vários nomes, se for apresentar como vice. Tem a deputada Sueli Vidigal, que é uma deputada muito bem avaliada, né, e com a reeleição garantida. Tem o deputado Manato, né, tem, posso até me incluir, né, como um dos nomes que o PDT tem. Tem o médico Adão Célio, que é diretor da parte do Hospital em Vitória, também está entrando na política agora, deve ser deputado estadual, mas é um nome também representativo. Então não tem falta de nome. O que tem é que o PDT avaliar o que interessa, porque evidentemente que
o senador Magno Malta e o presidente legal têm consciência de que eles ajudam a decidir a eleição do Espírito Santo. Então, eles vão fazer a opção na hora certa. Eu não posso reclamar de São Francisco, não, porque eu sou daqui e não vou reclamar nunca da minha cidade. Mas acho que a nossa região aqui, principalmente São Francisco, Alagoas, faz muito pouco movimento e tem muito pouco interesse em ter um candidato à vista aqui. Então eu acho muito difícil ter candidato à vista aqui. Porque se a hora que a gente me chamar lá, você pode ser ouvido, eu não sei nem se todo o pessoal aqui vai querer. Vai que a cidade aqui manifesta metade contra, eu vou passar vergonha. Então eu não estou preparado, eu não estou trabalhando para ser candidato à vista. E de certa forma vou conversar com vocês, até com um certo receio. Eu não sei se a região apoia. Então, a hora que isso for decidido, o partido, evidentemente, vai tomar uma posição. E se eu for soldado para isso, eu vou ter que vir para cá, né, usar da boa amizade que eu tenho com o Valdez, para ele ajudar a organizar aí, juntar os prefeitos, para saber se as pessoas querem. A gente vai falar, não, acho que você não é o nome ideal, você vai arranjar problema, não vai criar problema, você fala muito. Eu não posso antecipar. Eu estou uma reunião aqui para isso hoje, vai atrapalhar até a discussão política lá. E como é que eu vou discutir uma coisa aqui se eu não sei nem se ela vai ser feita? Então eu tenho que guardar. E se isso ocorrer de uma hora para outra, eu vou ter que fazer isso. Eu vou ter que vir para cá, tentar trazer o pessoal de toda a região aqui para poder discutir, para saber se o pessoal aprova. Porque se realmente a nossa região tivesse interesse em ter um candidato à vista, ela não estava calada, ela não estava morta igual ela está. Então não adianta ficar ligando para mim, esse telefone de prefeito, todo mundo, o cara fala quem seria, eu sou chato, não adianta falar para mim, tem que falar para o público, né? Tem que falar para dentro do PDT. Tem que convencer o PDT, se a vaga for do PDT, quem vai escolher é o PDT. Eu recebi, por exemplo, essa semana um telefone do deputado da Vitória, que dizendo para mim, Enivaldo, eu sou deputado lá e nós vamos juntar a bancada e vamos ficar com o seu nome. Eu agradeci, acho que é um movimento que interessa a região. Como ele é de Colatina, que está inserindo aqui, é interessante. Mas eu recebi só deles essa manifestação. E do prefeito. Do prefeito da minha cidade, que é o Valdez, do japonês, da Raquel, mas eu ontem até falei para ela, vai ser muito pouco para quem quer atingir um espaço como esse. Porque não é pouca coisa. O partido tem condições de ficar o vice de um dos dois candidatos. E pode até escolher de ir para uma coligação que vai ganhar. Vai botar na mão do vice que ninguém está lutando por isso. O cara vai chegar lá e volta você, está com 60 anos, cabeça grisalha, e daí? Ninguém dá nada para ninguém. E eu tenho até vergonha de pleitear, porque eu não posso nem pleitear isso aí. Não posso nem falar que eu quero ser candidato. Porque o movimento tem que nascer das bases políticas, tem que nascer de mim. Por isso você me responde, posso ser e posso não ser. Aquela conversa sonsa que, né, para não falar que não responde.